Introdução. 2, 3, 4. Outra vez. Eu escuto uma voz. Voz e piano. 3, 4. Reconheço o teu olhar. 2. Continua voz e piano. 3, 4. Me chama para andar sobre a sua palavra. Entra banda marcando. Não tenho medo. Só voz e piano. 2, 3, 4, 5, 6. Tambores. Pois sua palavra. Instrumental, guitarra. Entra a banda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Repete o solo. Eu escuto uma voz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Reconheço o teu olhar. 3, 4. Ele me chama para andar sobre a sua palavra. Crescente. Não tenho medo. Pois sua palavra. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não tenho medo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Foi sua palavra. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Instrumental, guitarra. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quarto grau. Primeiro grau. Continua instrumental. Última vez instrumental. Sai bateria. E nada vai me impedir. Voz e piano. 3, 4. Tua palavra viva está. 3, 4. E nada vai me impedir. Entra banda suave. 3, 4.
palavra viva está. E nada. Crescente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não tenho medo. Olha a pausa no quarto tempo. 1, 2, 3, 4. Primeiro grau com baixo na terça. Sai bateria. Refrão só igreja.